Oi, tudo bem? Vamos falar sobre apertamento dental ou apertamento junto com bruxismo. O que é isso? O que é apertamento? O que é bruxismo? Bom, o apertamento, como o próprio nome já diz, né? É o ato de você ficar apertando os dentes com muita intensidade, fazendo assim, ó, com muita intensidade. Isso é prejudicial, né, para os seus dentes. E o que seria o bruxismo? Bom, o bruxismo é o ato de você apertar e ranger os dentes. Ambos são movimentos involuntários, tá? E eles são de consequência de algum estresse, de uma ansiedade, algum estresse. E a pessoa acaba descontando isso na boca, né? Como eu sempre digo aqui, a saúde ela começa pela boca. Então, se você não tá legal, com certeza os primeiros sinais vão ser na sua boca, tá? De qualquer doença. Já falei já, tanto numa diabetes, uma hipertensão, assim como as doenças é, psicológicas, né? Acaba sendo o bruxismo e apertamento acaba sendo uma doença mais psicológica, porque ela vem do seu emocional, né? De um estresse, de uma ansiedade. Por que eu faço isso, né? Porque é um ato voluntário, é uma maneira de você liberar o seu estresse. Já perceberam que quando você tá bravo, tá brava, a primeira coisa que você faz é apertar os seus dentes? Já reparou nisso? Muita gente não repara, porque é tão involuntário, é tão rápido, né, como se fosse um reflexo, que a pessoa acaba não percebendo. Mas por que eu estou falando disso? Né? Porque tanto o apertamento quanto o bruxismo, eles acabam prejudicando os seus dentes. Como? Só o ato de você ficar rangendo os dentes o tempo todo, apertando, isso pode gerar algumas trincas nos seus dentes. Isso pode gerar uma sensibilidade, isso pode gerar uma quebra do seu dente, podendo até, podendo até você perder esse dente, tá? Por que você precisa tratar? Porque além de te dar dor de dente, sensibilidade, quebra de dente, também você prejudica os seus ossos, né? Geralmente quem tem apertamento ou bruxismo, os primeiros sinais é uma dor de cabeça, dói aqui, acorda pra tomar um café da manhã, vai mastigar um pão, isso aqui tá cansado, porque ficou a noite toda rangendo, apertando. A pessoa pode fazer tanto de dia quanto de noite, tá? O apertamento, o bruxismo. E como que a gente trata isso? Né? A gente pode tratar com a placa mil relaxante, que é essa placa aqui. Eu não sei se dá pra ver muito bem, ó. Essa é a placa mil relaxante. Ela é acrílica, ela é transparente e ela não incomoda. Na verdade, ela vai te ajudar. Ela vai condicionar você a não ficar mais apertando e rangendo os dentes. Porque quando a gente dorme, a gente acaba liberando um espaçamento assim, ó, mais ou menos. Relaxando, né, toda a nossa musculatura quando a gente dorme. E quem faz o bruxismo, apertamento noturno, acaba que fica apertando. Imagina você 5 horas, 8 horas, todo dia apertando, rangendo os dentes. Não há músculo que aguente, né? É como se você fizesse uma academia facial toda noite, né? Então isso vai te prejudicar muito. O tratamento é com a placa mil relaxante ou também com a placa mil relaxante, dependendo dos casos, com a placa mil relaxante mais o botox, tá? Aí o botox a gente aplica nos músculos da mastigação e vai te ajudar muito. Mas lembrando que o cirurgião dentista, eu vou tirar a sua causa mecânica, que seria o ato de ranger, de apertar, eu vou te aliviar
nesse fato, né? Mas, tratar a doença em si, o que eu aconselho? Procurar um psicólogo ou um psiquiatra, né? Se for para tomar um ansiolítico, um floral, ou praticar exercício físico, tá? Porque o bruxismo e o apertamento são por causa do estresse. E por conta dessa pandemia, a gente tem tido muito estresse, a gente tem ficado mais ansioso, todo mundo ficou mais ansioso, né? Porque ficou muito tempo em casa, ou as pessoas que pegam Covid acabam ficando 5, 7 dias em casa, às vezes trancado num quarto. Isso gera um bruxismo, um apertamento, tá? Pode ser prolongado, pode ser até de consequência da Covid, porque a Covid também, ela tá gerando em alguns pacientes um pouco de ansiedade, tá? Tem gente que tá tendo queda de cabelo, tem gente que tá tendo perda de memória, né? E também tem muita gente tá tendo como consequência a ansiedade. E é isso. Espero que eu tenha esclarecido um pouco sobre o bruxismo e apertamento. E me segue, curte, compartilha, manda mensagem, manda direct, clica no link da bio. Eu sempre estou à disposição de vocês.